Bem, hoje é dia de responder inscritos do canal, tá bom? A galerinha que entra por aqui e deixa as suas perguntas, tá? Eu vou lá e pesco algumas perguntas mais interessantes, algumas perguntas que podem ser a dúvida de várias pessoas. Legal? Bom, fica por aí. A primeira pergunta a gente vai falar de barulho de compressor, legal? Quem sabe você pega uma dessas por aí. Mas antes, deixa eu falar do nosso patrocinador, a Brasweld. Brasweld é uma empresa brasileira focada em desenvolver produtos para refrigeração, produtos como Mega Pro, Alumax, varetas para solda, fluxo para solda, contraste para encontrar vazamentos, tapa-fugas, uma infinidade de soldas frias. Legal? Procure os produtos da Brasweld numa loja de refrigeração perto de você. Certo? Valeu, Brasweld, pelo apoio. Bora pro vídeo de hoje. O vídeo de hoje, então, está repleto de perguntas, tá bom? Vamos ver. Para não ficar longo demais, eu vou pescando algumas perguntas e vou passando. A gente vai descobrindo juntos. Vamos lá? Bom, vamos lá. Opa, primeira. Eu vou ler aqui no meu celular que fica mais fácil. Esse óculos não está muito legal. É a Vilma Rosemary, 9217. Há uma hora ela perguntou o seguinte: o meu freezer da Consul 280 LT Gran Luxo é antigo. Ele liga normal, mas quando vai desligar ele faz um barulho alto. E para, o que será que é? Ô Rosemary, olha, deve ser bem antigo mesmo, isso daí acontecia muito nos freezers e geladeiras antigos que tinham um compressor da Embraco. Era um defeito muito comum, tá? Deixa eu tirar sua pergunta daqui, ficar mais fácil. O que acontecia, Rosemary? É o seguinte, o seu compressor, quando você olha o motor da geladeira, né? Alguns chamam de motor, o nome correto é compressor. Se você olhar atrás, é aquela bola preta que tem atrás da geladeira, tá bom? Parece uma panela de pressão preta. Será que parece uma panela de pressão preta? Deixa aí nos comentários. Parece com o quê? O compressor. Bom, não importa. Então, aquilo que a gente vê é a carcaça dele. O compressor e o motor elétrico estão ali dentro. E eles ficam posicionados em cima de 4 molas, certo? Que são como se fossem amortecedores de um carro, certo? Então ele fica estacionado ali naquelas molas, para quê? Para não vibrar. Só o que acontece? O que acontecia muito? Hoje acontece menos, mas como a sua geladeira é antiga, provavelmente é o mesmo problema, deve ser uma remanescente daquela época. Esses compressores davam muito esse defeito. O que acontecia é que eles quebravam uma das molas. Então eram 3 molas, aliás, 4 molas, 2 de cada lado, e uma quebra. E o que acontece? Ele funciona normalmente, certo? O motor funciona normal, o compressor comprime o gás normal. Só que quando o seu compressor ele para, o que acontece é o seguinte, ele para de repente, ele para e freia por causa da pressão do gás. Ele tem um pistão empurrando o gás, então ele está em alta pressão, então quando corta energia, ele para de uma vez. Quando para, por ter apenas 3 molas, uma delas, né, eram 4, uma delas quebrou e agora só tem 3. Então quando para, ele freia brusco. É mais ou menos como você está andando de carro e do nada alguém pisa no freio, e se quem não está com cinto de segurança, vai com a cabeça e bate lá na frente. Então é mais ou menos isso que acontece, só que ao invés da cabeça, o que acontece? Imagina que aqui está a carcaça do seu compressor e aqui o compressor. Então ele está trabalhando no que desliga, o que acontece? Ele para de uma vez e pum, ele bate na carcaça. É quando faz esse barulho que dá susto em quem está dentro de casa. A má notícia é que não tem conserto, tá bom? Não tem conserto porque não tem como você trocar essa mola, visto que o seu compressor ele é todo lacrado, todo fechado. A boa notícia, se é que a gente pode chamar assim, é que sua geladeira ela não vai parar por causa disso. Ela vai continuar funcionando normal, certo? Só que toda vez que desligar, ela dá um susto em quem estiver em casa, tá? Se tiver alguém com problema de coração, fique esperto, tá bom? Ah, e tem mais uma má notícia. É que a tendência
é que trabalhando só com as 3 molas, o que vai acontecer é que mais uma vai quebrar daqui a algum tempo. E quando essa outra quebrar, e pronto. Aí o que vai acontecer é que o compressor ele vai encostar de uma vez na carcaça. E aí quando ligar o compressor, ele vai ficar vibrando o tempo todo. Aí vai parecer que você tem um helicóptero dentro de casa. Aí, a partir desse momento, não tem a menor condição de você manter sua geladeira ligada. Tá bom? Vamos para a próxima pergunta? Próximo comentário de hoje não é uma pergunta, mas é um comentário. Olavo Neves. Olavo Neves, tudo bem, Olavo? Há 3 horas ele está reagindo a um shorts que eu fiz falando sobre furo no congelador. Olha que legal. Ele comentou: rapaz, peguei um pepino ontem de um congelador furado, fui para fazer a limpeza no sistema. Após tapar o furo, a tubulação estava cheirando a carne podre. Entrou água no motor, foi difícil descontaminar. Olavo, pois é, deixa eu até dar uma dica, não pro Olavo, que o cara ele foi guerreiro, ele conseguiu salvar essa geladeira. Deixa eu tirar aqui o comentário do Olavo. Pessoal, se você não é técnico de refrigeração, se você de repente caiu nesse vídeo porque furou o congelador da sua geladeira, pelo amor de Deus, primeira coisa a fazer, desliga da tomada. Tá bom? Desliga da tomada e não liga de novo. Eu vou dar uma dica para vocês então. Desliga da tomada. Enxuga o melhor possível, porque o estrago já está feito, o prejuízo já foi, tá bom? Agora, se você realmente quer salvar essa geladeira, liga da tomada e não coloca mais na tomada. Não coloca sob circunstância nenhuma na tomada, ok? E aí você vai dar um jeito de derreter esse gelo. Derreter o gelo e proteger o furo. É mole ou quer mais? Pois é, porque a água do degelo não deve entrar dentro do sistema, porque quanto mais água entrar no sistema, mais difícil vai ser fazer essa geladeira funcionar de novo, certo? Então, furou a geladeira? E você que é técnico, vai orientando os seus prováveis clientes, potenciais clientes. Desliga a geladeira, não liga mais, enxuga o máximo possível, liga um ventilador, alguma coisa, vai tirando o gelo de dentro sem faca, entendeu? Chega de faca, você já furou, não vai furar de novo, não vai fazer mais um furo. Então vai derretendo aquele gelo e vai dando um jeito de tirar, não deixar que entre água dentro do sistema, correto? E aí o que é que você faz? Você tampa esse furo, dá um jeito de tampar o furo, certo? Com uma massinha, com um adesivo, um silver tape, por exemplo, ou um chiclete, dá uma mastigada no chiclete, coloca aquela goma ali em cima. Isso não é para consertar a sua geladeira, isso daí é para impedir de que entre água. E aí sim você entra em contato com um técnico de refrigeração. De preferência um técnico que assista aqui os nossos vídeos, porque a gente tem vários vídeos aqui no canal ensinando como fazer o serviço. E não dá para qualquer um fazer esse serviço. Só técnico de refrigeração tem condições de fazer, porque precisa de um maquinário especial. Precisa maçarico, precisa conhecimento, precisa saber manejar gás de geladeira, precisa de bomba de vácuo, tá bom? Então, o usuário final não vai ter a mínima chance de fazer isso. Tem que ser um técnico bom de refrigeração. Como eu disse, de preferência um técnico que assista os vídeos do portal Refrigeração, porque aqui a gente ensina como se faz. Valeu! Vamos ver, dá tempo ainda? Dá tempo de mais uma pergunta, deixa eu pescar uma pergunta bem legal aqui. Bom, já encontrei uma pergunta bem legal aqui, certo? Mas tem uma outra aqui que já me deu um gancho para me falar do meu curso. Legal? Conheça os nossos cursos, tem link na descrição, tá bom? Na minha opinião, o melhor curso de refrigeração, o melhor curso de máquina de lavar roupa é aqui no portal, tá bom? O melhor curso online, na minha opinião, é aqui, não tem pra ninguém. Link na descrição. E o preço é muito baixinho,
muito acessível, tá bom? Quer aprender? Quer dar uma virada na sua vida profissional? Sim, é para quem não sabe nada, porque a gente começa do zero, zero absoluto para quem não sabe nada de refrigeração, nada de máquina de lavar, certo? Mas também é para aquele que já está no ramo, para aquele que já é do ramo, mas está encontrando dificuldade. Vem estudar aqui no portal, link na descrição, certo? Bom, e por que eu resolvi falar do meu curso? Primeiro, porque é o meu jabá. Segundo, porque teve uma pergunta aqui do Jairo 40039, há 3 horas ele perguntou: quanto tempo posso assistir às aulas? As aulas do meu curso ficam disponíveis para os alunos por 5 anos, tá bom? Nesse período ele pode assistir quantas vezes quiser. Embora a maioria dos alunos, no máximo em 2, 3 meses, já concluiu, tá? Essa semana, uma aluna, ela entrou no nosso curso e ela já assistiu todas as aulas. Ela fez uma maratona das aulas, ela disse que vai assistir de novo, tá bom? E é isso aí, quem tem vontade é assim, tá? Vai pra cima, aprender mesmo, dar aquela virada de chave na sua vida profissional. E é isso aí, legal? Bom, agora sim, vamos para mais uma pergunta sobre termostato. Vamos lá, João Batista Pires Nogueira, 2008, há 3 horas ele perguntou: professor, troquei o termostato de uma geladeira Continental Copacabana RDV 48. Ela continua a desligar, o que eu faço? Termostato original. Legal, ó. Normalmente, quando ela não está desligando, 2 causas prováveis nesse caso. Uma seria o aliás, 3 causas prováveis. Uma seria o termostato, então a gente vai eliminar porque você colocou um termostato novo. Segunda causa, falta de gás. É assim, o termostato, ele possui um bulbo, e esse bulbo, ele fica ali próximo do final da linha do evaporador. Então, quando tem alguma perda de gás, o evaporador não congela a linha completa e não age sobre o bulbo do termostato, então ele não desliga. Então, essa é a primeira possibilidade, tá bom? Falta de gás. Segunda possibilidade é falta de compressão. Se o seu compressor tiver perda de compressão, também não vai desligar, tá certo? Porque vai cair o rendimento e não vai desligar. E tem uma terceira, tá bom? Mais uma possível causa, agora já perdi minhas contas. Tem mais uma possível causa, que é se a sua geladeira foi mexida, se alguém mexeu na sua geladeira e colocou o gás nela, tem a possibilidade de ter colocado gás demais. Gás demais também, quando coloca excesso de gás, a geladeira também não desliga. Tá bom? Então pode ser uma dessas coisas aqui. Certo? Bom, espero ter ajudado o João Batista. Não consigo ler aqui na tela, tá muito pequenininho para mim. Certo, João Batista? É uma dessas coisas aqui. Falta de gás, falta de compressão ou excesso de gás, caso alguém tenha mexido na sua geladeira. Beleza? E aí, galera? Gostou do vídeo? Opa, meu curso, já falei do curso, já fiz o meu jabá. Deixa eu pedir uma coisa, e essa não te custa nada e ajuda bastante. Ajuda a tornar esse, o Portal Refrigeração, o canal mais relevante da área de refrigeração. É o seguinte, primeira coisa, aquele like esperto, tá bom? Levanta esse dedão aí, dá aquele like, se inscreve no canal, ativa as notificações, assim você é o primeiro a receber quando a gente colocar um conteúdo novinho. E uma coisa bem importante, deixe seu comentário, tá? Quem sabe o seu comentário é o próximo a estar aqui no nosso vídeo, tá bom? No nosso canal. Valeu? Valeu demais. Deixa eu finalizar por aqui. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau.